Oi pessoal, tudo bom com vocês? Gente, maravilha então, e essa família linda aí, tudo bem? Então, tô de volta aqui, chegando aqui mais uma vez, como sempre já mandando aquele abração fortíssimo aí para você que sempre acompanha aí o canal, tá bom? Fique à vontade, esse é o canal Caminho Certo, eu sou o Pedro para quem não me conhece, tá? É, e aqui mais um 3D, tá? Joia, uma casa super da hora, uma casa bonita, uma casa pequena com dois dormitórios Gente, tá demais, um modelo top, um modelo bem legal para você se inspirar na hora de construir Quem sabe você já tem o terreno, tá querendo construir uma casa charmosa, uma casa fofa, tá? E não quer gastar muito, então tá aqui uma ideia legal em 3D para você já ir analisando, né? É, quem sabe o modelo te agrade e você pega essa visão, tá bom? Aproveita aí vai se inscrevendo no canal, você que não se inscreveu ainda, tá? A você que já se inscreveu, beleza, um abração forte. Se você quer é membro do canal, olha, valeu mesmo, tá sempre aí dando aquela força, aquele apoio. Deixa também um comentário lá qual é a cidade que você tá vendo esse vídeo. Quero mandar aquele olá, aquele tá que aquele valeu demais lá nos comentários, tá bom? Olha só, gente. Que charme de casa, gente aqui uma varandinha na frente, tá? Esse é um modelo para quem quer fazer uma casa pequena, tá? Na frente aqui nós podemos deixar essa casa aqui, gente, com cinco ou seis metros de frente, tá? A medida vai estar tá no final do vídeo, tá? Você vai amar, um, tá muito fofa, tá? Tá muito fofa mesmo, tá? Modelinho show. Nós temos 5 a 6 metros, uma ideia, tá? E nós temos 12 metros de lateral, podendo ser maior ou menor, tá? A princípio, 12 metros fora a varanda. varanda deixa a varanda de 1,20m ali, tá? Vai ficar charmosinha, nada de varanda grande, tá bom? Mas nós temos 5 é, metros de frente, frente e 12 na lateral, tá? A casa tá top. Deixa eu abrir aqui, vamos ver ela por dentro. É... Quarto de casal com suíte, tá? Que é uma suíte, tá? Vamos começar aqui. Esse modelo em L aqui, nós temos ali a cozinha. Porta da cozinha. Sala de jantar, tudo aqui. E aqui sala de TV, tá? Podendo ser articulada ali a posição das mobílias, tá? Isso é só uma ideia ali para a gente ter uma noção ali de como pode ficar. Dois banheiros, ó. Banheiro social aqui. Aqui o suíte, tá? E um quarto aqui, tá? Aqui um outro quarto aqui, tá? É claro que a gente olhar assim, poxa, uma casa de... De 5 vezes 6 são 5 vezes 10, são 50, 60 metros quadrados. Tá? Se você analisar direitinho, você consegue colocar 3 quartos: 2 quartos pequeno e um quarto maior. Se você comprimir tudo, tá? Deixar tudo bem prensadinho ali, dá para colocar. Mas aqui eu não quis fazer isso, não. Tá? Eu trouxe ela mais light, né? Mais leve, um pouco assim, mais aberta, com dois quartos sendo um maior que é o de casal, que é esse aqui tá? E um de solteiro aqui menor com um banheiro aqui, ó. Banheiro social aqui e aqui sendo a suíte, tá? Esse L aqui, como eu falei, eu bolei ali a sala de jantar, cozinha e estar ali, ó. Gente, top, hein? Modelo show, tá? Modelo tá demais. Ali nós temos a cozinha aqui, uma área aqui lá de fora, aqui ó. Porta da cozinha. Pra você bolar ali uma, uma lavanderia. E essa varanda charmosa com esse telhado quatro queda. Gente, opcional tá. Eu sempre falo aqui ó. O telhado ele é opcional tá bom. Você faz se você quiser. Quer usar um outro tipo de telha? Beleza tá. Mas tá aí um modelinho de casa bacana aí para você ter aquela noção, aquela ideia aí ó. Tá? Mais uma vez aqui. Vou deixar esse modelinho no final, lembrando gente, as medidas elas são básicas, são medidas assim só para você é, ter uma ideia se realmente cabe no teu, ter no teu terreno. A princípio a casa é cinco metros de frente, tá? Cinco metros de frente, ótimo tamanho. Se você quer fazer, ah, achei muito pequeno, quero fazer ela com seis metros, Pô, beleza? Você faz com seis metros aqui na frente divide fora fora, três para cada lado. Dá-lhe os descontos das paredes, que também tem que ter, né, desconto de parede e tudo. O ideal é mandar fazer um projetinho com um arquiteto, tá? Com um profissional aí que fica tudo certinho, você tem ali posição de porta, tamanho de porta, janela, tudo certinho ali, tá? A estrutura da casa toda, tanto elétrica como hidráulica, você tem como ser quando você faz uma documentação certinha, beleza? Mas tá aqui mais um 3d show tá, tá bacana diz lá nos comentários o que você achou da casa tá deixa eu fechar mais uma vez aqui para gente ver o visual dela olha aí que joia gente para quem quer fazer uma casa simples rápido é, para vender o alugar tá fica de boa fica da hora uma casinha muito charmosa mesmo tá bom pessoal eu vou ali eu vou Ver se eu consigo colocar essas medidas aqui certinho, tá? E deixar no finalzinho do vídeo aí você pode ficar à vontade, tá? Tem mais vídeos no canal aí. Gostou do modelo? Deixa aquele comentário que você achou que você mudaria dessa casa aqui, tá? Se tá perfeito, se o banheiro tá na posição legal, tá? Se tá jóia, beleza? Um abraço, volto já já. Tchau!